Agora, tem um outro caso também que chama a atenção, aconteceu aqui na nossa região, e obviamente que você vê no JR23, de um visitante, uma visita inusitada. Aliás, já é o segundo caso que acontece aqui na nossa região em pouco tempo. Os jacarés estão soltos por aí. Joga na tela, vamos ver. Um jacaré de quase 2 metros de comprimento foi resgatado na madrugada desta terça-feira após ser visto em um terreno perto do lago Maracá, em Guaíra. O resgate ocorreu na Avenida Gabriel Garcia Leal, após ser visto por um morador próximo a um muro. Acionadas, equipes do Corpo de Bombeiros de Barretos e da Polícia Militar foram ao local e fizeram a captura, depois de cerca de uma hora, com o uso de 2 tambores. O réptil foi levado a uma região próxima ao rio Sapucaí, em Guaíra, onde foi solto.